Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal. Aqui é Naldo Poço Branco, gravando aqui um vídeo aqui, ó. Tapeva, Minas Gerais. Já fizemos uma fogueirinha ali de São João, ó. Fogueirinha de São João. Lá no Nordeste a fogueira a cada rua. Aqui eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Rua pra lá não tem fogueira. Rua pra cá não tem fogueira. Rua pra ali não tem fogueira. Fogueirinha aqui de São João aqui, ó. Deixa o like aí, compartilhe, Naldo Poço Branco. Beleza, pessoal? E aqui em Itapeva tá frio. Hoje, agora no momento, tá 10 graus. 10, tá frio. Olha o tempão lá no céu lá, ó. Fogueirinha de São Na João. rua assim do Cachoeira tem uns pezinhos pequenininhos. Esquentando aqui na fogueira. Hoje é 24 de junho de 2025. Fogueirinha de São João. A gente todo ano nós faz fogueirinha de São João. Nós estamos aqui no sul de Minas Gerais, mas todo ano nós faz a fogueirinha de São João. Deixa o like aí, compartilhe. Naldo Poço Branco. Pessoal ali, ó. Tamo aí junto aí, ó. Aqui é Marcelinho aqui, um vizinho da gente aí, ó. Tá ali na fogueira também. Tamo aí, pessoal. Naldo Poço Branco, matando aqui a saudade um pouco. Tá faltando milho, mas também só tem nós nessa rua aqui com fogueira. Tá certo, pessoal? Matar a saudade do Nordeste. Deixa o like aí, Naldo Poço Branco. Se inscreva no canal, tá bom, pessoal? Fica todo mundo com Deus.